Se consideras as culpas, Senhor, quem pode subsistir? Mas em ti encontra-se o perdão para seres venerado com amor. Espero no Senhor, minha alma espera na sua palavra. Minha alma aguarda ao Senhor mais que as vigias pela aurora. Mais que as vigias pela aurora, Israel, espere o Senhor. Porque junto do Senhor está a misericórdia. Junto dele a redenção sem limites. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Vamos acolher a palavra de Jesus, que está no Evangelho de João, capítulo 14, do versículo 1 ao 6. Nós descemos a luz.
proclamação do Evangelho de Jesus segundo João. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo, disse Jesus a seus discípulos: não se perturbe o vosso coração. Credes em Deus, crede também em mim. Na casa do meu Pai há muitas moradas. Se não fosse assim, eu vos teria dito: vou preparar-vos um lugar. Voltarei e vos levarei comigo, para que também vós estejais lá onde eu estou. E vós sabeis para onde vou e conheceis o caminho. Disse-lhe Tomé: Senhor, nós não sabemos para onde vais. Como poderemos saber o caminho? Disse-lhe Jesus: eu sou o caminho, a verdade, a vida. Ninguém vai ao Pai senão por mim. Palavra da salvação. Glória a Deus. Como irmãos e irmãs, nós estamos celebrando, pela fé, a Páscoa do nosso irmão Luiz, a sua passagem deste mundo para o Pai. Ele nos chama à vida, ele nos confia uma missão e chega aquele momento que ele nos chama para junto dele. Nesta pequena passagem do Evangelho, Jesus, percebendo a proximidade da sua hora, ele prepara os discípulos dizendo: vocês creem em Deus? Creiam também em mim. Não tenham dúvidas no coração. Na casa do meu Pai há muitas moradas. Então ele deixa esta morada provisória, que é este corpo, e pela nossa fé, recebe do nosso Deus e Pai um corpo novo, imperecível, a exemplo do Jesus ressuscitado. Quando Jesus esteve no meio do seu povo, ele anunciou justamente a palavra da vida. E este anúncio era acompanhado de gestos de bondade, de ternura, de acolhimento, de amor, de perdão. Ele curava toda espécie de doença, de deficiência física, fez até quem havia morrido voltar à vida, para nos mostrar que o nosso Deus é o Senhor da vida. Ele é capaz de fazer, como diz a Bíblia, que nós passemos do sono da morte para uma vida nova, junto dele na eternidade. Então, mais uma vez, com a família, os amigos, sobretudo aí os cordões, agradecemos a Deus pela vida do Luiz. Ele deixa, sobretudo para sua família, uma história de vida. Momentos de alegria, de felicidade, momentos também de luta, de trabalho, de sofrimento, porque é assim a vida de todos nós. Mas vamos agradecer a Deus, sobretudo, pelo amor que ele dedicou a Deus no amor ao próximo. Vivendo isso, ele realizou o único mandamento de Jesus: o amor a Deus no amor aos irmãos e irmãs. Sempre nesta hora, a gente lembra que a passagem mais feliz da Bíblia sobre Deus está na primeira carta de São João, quando ele diz: Deus é amor. Então o amor é eterno, ele jamais vai passar. Nós podemos dizer que Luiz, lá junto de Deus, continua amando a quem amou aqui na terra. E os que aqui ficam, na lembrança, no carinho, na saudade, terão sempre por ele este amor que jamais vai passar. Então que Deus ajude a nós, que ainda ficamos caminhando por um tempo, para que vivamos também este amor, amor a Deus, amor ao próximo. E assim mereçamos dele, pela sua misericórdia, estarmos juntos um dia na sua casa, que é nossa casa. E assim nós vamos participar da grande comunhão de todos os santos e santas. Vamos rezar a oração do creio, professando todas as verdades da nossa fé cristã. Creio em Deus Pai, Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra. Creio em Jesus Cristo, seu único Filho, nosso Senhor, que foi concebido pelo poder do Espírito Santo, nasceu da Virgem Maria, padeceu sob Pôncio Pilatos, foi crucificado, morto e sepultado, desceu à mansão dos mortos, ressuscitou o terceiro dia, subiu aos céus, está sentado à direita de Deus Pai Todo-Poderoso, onde há de
oremos por nosso irmão Luiz e por todos que nesta vida buscaram a Deus de coração, para que ele receba do nosso Deus Pai a recompensa por todo o bem feito durante a sua vida. Rezemos ao Senhor. Senhor, escutai as nossas preces. Por sua família, para que continue recebendo do nosso Deus a força que só Ele dá nesta hora, rezemos ao Senhor. Senhor, escutai as nossas preces. Por todos nós aqui presentes, para que na vivência da fé, na prática do amor e da justiça, continuemos caminhando para o nosso encontro com Deus, rezemos ao Senhor. Senhor, escutai as nossas preces. Para que aumente em nós a fé na ressurreição, por isso mesmo na vida eterna, rezemos ao Senhor. Senhor, escutai a nossa prece. Deus eterno e todo-poderoso, acolhei o vosso filho Luiz. Acolhei nosso momento de prece. Nós vos pedimos que o associeis no céu, junto aos vossos anjos e santos, por Cristo nosso Senhor. Amém. Pai nosso, que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Pelos dons que lhe concedestes nesta vida, pois eles são sinais da vossa bondade e da nossa união em Cristo. Escutai na vossa bondade nossas preces, abrindo para ele as portas do céu. E a nós que vamos ficar separados apenas fisicamente, concedei-nos que nos consolemos com as palavras da fé, até o dia em que nós nos encontraremos todos em Cristo. E assim estaremos para sempre convosco, ó Pai, e com este irmão. Isto vos pedimos por Jesus, na unidade do Espírito Santo. Amém. Dai-lhe, Senhor, o descanso eterno. Dai-lhe, Senhor, o descanso eterno. Feliz aquele que morre no Senhor, descanse agora de seus trabalhos, pois suas obras o acompanham. Dai-lhe, Senhor, o descanso eterno. Senhor, depois do trabalho, sois descanso.
depois da morte sois a vida. Dai, Senhor, abri, Senhor, a porta do paraíso, para que este vosso filho entre nesta pátria, onde não há morte, mas vida eterna. Dai, Senhor, descanso eterno. Eu confio. Senhor Jesus Cristo, para sempre seja louvado.